Olá, sou Maria Pereira, gravando do sertão da Bahia. Hoje eu tenho uma história maravilhosa aqui para contar para vocês. Vamos escutar o som da zabumba e logo eu conto a história, ok? Vou virar a câmera para que vocês vejam. Tem que ir chegando pra frente agora, andar um pouquinho para você, né? Ah, tem que gravar com a câmera frontal, ó. Mais perto. Esqueça os cabelos hoje, até liberar logo. É o folclore da Bahia. É o folclore baiano, gente. Tá um pouco escuro, né? Aqui é o som da zabumba, gente. O som da zabumba eu vou mostrar a vocês aqui, ó. Os zabumbeiros. Diretamente de Jeremoabo, sertão da Bahia. É o seguinte, gente, essa festa aqui eu vim relembrar a minha infância, que eu vinha pra cá, para os festejos, a minha mãe vinha muito para os festejos, vender arroz doce, vender cocada, e a gente vinha para ajudar, e eu nos intervalos ia dançar o som da zabumba. Eu dançava muito a zabumba, eu gostava muito. Então essa festa aqui é uma festa assim folclore, aqui bem na roça mesmo, e é muito bom. Agora pararam ali de tocar, eu vou mostrar um pouquinho do chique do sertão. Olha pra aqui, olha que coisa linda. O chique aí do sertão, Mandacaru, né? Ai, não tô conseguindo botar. Olha o Mandacaru aí. Cadê, gente? Mandacaru, quando florar no seco. A roça de milho verde aí, olha. As flores. É uma casa assim afastada da outra, mas é só família. Tem umas 3, só as irmãs que moram aqui, ó, pé de almendra, e os carros da família aqui, todos parados. Gente, isso aqui é um paraíso mesmo. Estamos aqui. Então, se vocês gostarem do meu vídeo que eu mostrei para vocês, curtam, comente, compartam. Estou aqui, ó, mandando para vocês ver um pouquinho do meu sertão, das minhas lembranças. Beijo, meu povo, e até o próximo vídeo. Eita, vamos sorrir, gente, que a vida é linda.